O Ministério Público e com o Tribunal de Contas da União voltou a solicitar ao Tribunal de Contas a suspensão da habilitação do governo de Minas para aderir ao regime de recuperação fiscal até que aquele aumento salarial de 300% recebido pelo governador Romeu Zema e também recebido pelo vice-governador, secretário de Estado, até que esse aumento de 300% seja suspenso. Esse novo pedido foi encaminhado ontem à Corte de Contas. De acordo com o Ministério Público do TCU, do Tribunal de Contas da União, esse reajuste fere as regras do RRF. Lembrando que o regime é um programa que visa a renegociação da dívida de Minas Gerais com a União e faz com que o Estado tenha que fazer cortes severos nas contas públicas para viabilizar o pagamento dessa dívida. O órgão argumenta que o aumento também fere o princípio da moralidade administrativa. Essa lei é de aumento nos salários, né, do governador, vice-governador e também dos secretários, foi sancionada, aprovada no ano passado e prevê um aumento de cerca de 300% nesses salários.